Estamos aqui com o nosso amigo Gerardo. Estamos dando uma volta aqui nessa mata. Ver se a gente encontra aí alguma colmeia de abelha. E quero mandar um abraço para toda a galera que segue o canal, toda a galera que nos assiste, né? Gerardo, quiser mandar um abraço para alguém também. Os amigos aí, alguém que está distante. Sinta-se à vontade, meu irmão. Tá bom do jeito que tá? Está bom. Se tá bom para você, tá bom para mim também. Tamo junto. Rapaz. E aí no canal, galera, tem vídeo. De como que é tirado, né, o mel da abelha. Nós vamos também, após encontrar alguma colmeia, tentar tirar também semana que vem. Hoje a gente veio só para procurar, para a gente não ter que andar com os equipamentos pesados, né? Então a gente hoje veio só procurar, ver se a gente acha alguma, para depois a gente tentar tirar. Aqui encontramos uma cerca de arame farpado. Vamos tentar passar aqui. Rapaz, o homem é craque, rapaz. Segura aqui. Mas engordei demais, ó. Não consegui mais passar cerca de arame, não. E aí, galera do YouTube, você que é da roça, muito provável vai conhecer essa planta aqui. É a planta conhecida aqui na região como cansanção branco. E qual o problema dessa planta? Quando a gente anda numa mata dessa fechada, se você encostar em uma folha dessa daqui, esta folha ela queima a tua pele e ela dá muita coceira, né? Para algumas pessoas que têm alergia, ela chega até a causar uns danos mais sérios, né? Então tudo isso o homem do campo tem que conhecer para não passar dificuldade aí na mata, né? Então, se você encontrar uma plantinha dessa daqui andando pela mata, né, não encosta, porque você vai ter um sério problema. Nós já estamos aqui em cima de uma serra, galera, olha só. E o corpo já começa a cansar um pouco. Mas é assim mesmo. Vamos que vamos. Então, galera, daqui de cima. Dessa serra. A gente consegue ter uma visão privilegiada. Ao fundo do vídeo aí você está vendo o pacujá. Aqui toda essa região do pacujá e lá ao fundo Mucambo. Muito longe, não dá para você ver aí talvez no vídeo. E ali atrás também a cidade do Graça, né? Então, uma região que a gente trabalhou muito por essas matas, produzimos muito por aqui. Produção de milho, feijão, arroz, melancia, abóbora, melão. Tudo do dia a dia do homem do campo e é uma boa recordação. E vá acompanhando o vídeo. É isso aí, meus amigos. E nós estamos mais ou menos umas 2 ou 3 horas já andando ainda nessa mata. E nós estamos chegando aqui no visual do carro quebrado. Eita, lugar maravilhoso. Ali, galera, ó. Os urubuzinhos ali pegando sol. Aqui o cartão postal do nosso Nordeste. Que maravilha. Deus é bom. Todo tempo Deus é bom. Cansou, Gerardo? Ah. Rapaz, tem até uma corujinha voando aqui na pedra quente, olha. Não sei se eu vou conseguir capturar ela
na imagem. Essa é palma, né? Isso aí, meus amigos. Quero mandar um abraço para a galera que nos segue, que nos ajuda com seus comentários, com as suas críticas. A galera que assiste os nossos vídeos. Alô, José Lopes. Você gosta também de dar uma caminhada dentro de uma mata? Forte abraço, meu irmão. Deus abençoe tua vida. Irmão Edivan também gosta de fazer uma caminhada dentro da mata. Muito bom. Um abraço a todos vocês. Um abraço a todos vocês que nos dão esse apoio. Já estamos caminhando há um bom tempo. Aqui por a região. Acho que eu achei uma abelha ali, Gerardo. Acho que é uma abelha que tá ali. Pera aí. Segura aqui, deixa eu ir lá olhar. Segura aqui, deixa eu ver lá. Pessoal, achamos uma colmeia de abelha. Olha isso. Estou falando baixo para não chamar a atenção delas. Olha isso, galera. Estou falando baixo para não chamar a atenção. É uma colmeia muito grande, muito grande. É uma colmeia muito trabalhadora. E vou falar baixo para não despertar a atenção delas. E nós vamos marcar para vir tirar. E você vai poder acompanhar esse vídeo conosco. Vou tentar me aproximar para poder tirar uma foto. E é isso aí, galera. E é isso aí, meus amigos. Encontramos uma colmeia ali. O Gerardo nos botou na fita boa. A gente ia andar lá pela mata seca. O Gerardo disse, vamos pela beira do rio. E por essa época, geralmente elas estão mais próximas da água. E bateu certinho, viu, Gerardo? Muito bem. E ela parece que tem. E ela parece que tem bastante mel, viu? Vou tentar encontrar outra. É, galera, e a gente tá descendo aqui já para ir para casa. Devido ao horário. E devido ao horário e outros compromissos que a gente tem, a gente vai deixar para gravar outro vídeo mostrando a abelha. Então, a gente tá bem cansado. O sol tá bem castigando aqui, mas a gente já tá mais perto de casa. Tchau, pessoal. Até a próxima. Um forte abraço.